Os dois atletas nos diretos agora, jabs e diretos. Fora da distância aos dois. No ringue A temos a decorrer a finalíssima. 67 kg, Alejandro, canto vermelho. Bruno Mendonça, canto azul. Atletas muito precipitados no início do combate. E o atleta do canto azul não quer mais. Não quer mais. Termina o combate. No ringue A. Uma desistência. Respeito entre os dois atletas e o canto dos dois atletas é sempre muito bonito de ver. Não me canso de dizer que o boxe é dos desportos onde há mais respeito entre os adversários. Mais uma vez, ainda há respeito entre os dois atletas, dos cantos.